Agora vamos a Parnaíba conversar com o nosso querido Mesquita, ele que traz aí informações sobre o fim de semana no nosso litoral piauiense, no nosso paraíso. Bom dia, Mesquita. Tudo calmo aí no paraíso? Bom dia, minha amiga Eli, bom dia a todos que acompanham a TV e Rádio Jornal, tanto na TV que nos assiste, quanto no rádio que nos escuta, né? Às vezes algumas pessoas entram em contato comigo, falando, que estão ouvindo no carro, né? Aqui a nossa participação. Obrigado pelo carinho de todos. Pois bem, Eli, final de semana com violência no litoral piauiense, onde um homem sofreu uma tentativa de homicídio na sexta-feira. Já no sábado, ele foi, então, assassinado. Meu Deus! Ele, acredito que esperou a morte, porque na primeira situação em que ele foi baleado, não procurou autoridades policiais, não procurou socorro médico, e ali, por conta, talvez, de não ter sido tão grave, um tiro de raspão, por exemplo, ele acreditava que não aconteceria mais. Porém, na noite de sábado, este homem de 39 anos de idade foi assassinado a tiros. Seis tiros atingiram o corpo da vítima. Você vai acompanhar os detalhes na reportagem. A Polícia Civil do Estado do Piauí investiga um crime de homicídio que aconteceu na cidade de Parnaíba na noite do último sábado, dia 16 de março. O crime teve como vítima um homem identificado como Celso Lima Souza, de 39 anos. Celso era ex-presidiário. Ele foi preso no ano de 2014, depois de praticar um crime com lesão corporal grave. Ele também foi preso por furto. O crime contra Celso aconteceu no bairro João 23, na cidade de Parnaíba. A polícia recebeu informações que pelo menos oito disparos foram efetuados contra a vítima. Outros detalhes, como qual veículo foi usado no crime, deverá ser desvendado na investigação policial. No momento do assassinato, chovia bastante na cidade de Parnaíba. A vítima teve morte imediata. O SAMU chegou a ser acionado, mas não pôde fazer mais nada. Os profissionais retornaram então para a base do SAMU. Foi então que os policiais militares do 27º Batalhão realizaram o isolamento da área e acionaram os peritos criminais. No trabalho de local realizado pelos peritos, foi possível constatar que a vítima foi atingida com pelo menos seis tiros pelo corpo. Por volta das 20 horas, a Polícia Militar tomou conhecimento dessa tentativa de homicídio aqui, né, na área do bairro João 23. E de imediato deslocou uma equipe aqui do 27º BPM para esse local, né? Ao chegar aqui, encontrou esse indivíduo, né, baleado, ainda estava com vida, né? Foi acionado o SAMU. O SAMU demorou muito para deslocar até aqui, aproximadamente quase uma hora. E o indivíduo acabou entrando em óbito, certo? Segundo o relato aqui da população, esse indivíduo, ontem ele já teria sofrido aí algum disparo de arma de fogo. E não procurou, né, atendimento médico. E hoje, novamente, teve essa tentativa de homicídio contra ele. E infelizmente, ele veio a óbito, né? Nós estamos aqui no local, aguardando a perícia. E já de posse de algumas informações para tentar entender a dinâmica de como aconteceu, né? Pois é, ali era uma pessoa que tinha aí seu passado, né, com problemas na justiça, na polícia, mas que, a princípio, o que foi informado é de que ele havia deixado essa vida de crime de mão. Porém, ninguém sabe aí, então, qual a motivação de tentarem matá-lo até conseguir, né? Porque na sexta tentaram e no sábado conseguiram. Então, a polícia está investigando esse caso para saber se ele estaria participando de alguma determinada facção criminosa aqui da região, porque são ao menos três que iniciaram essa guerra entre eles, e muitos são vítimas dessa forma, né? De assassinato com essa característica de execução. Esse rapaz pode ter ingressado também nessas facções criminosas. A polícia, claro, é que vai dar a resposta depois do trabalho de investigação.
Pois é, Mesquita, ele teria deixado, né, o mundo do crime, mas parece que ainda ficaram algumas contas, né, para acertar. Pois é, por isso que a gente sempre aconselha as pessoas Não que a entrar, né? porta para entrar no mundo do crime é larga, para sair é estreita demais. Pode ser que não saia vivo. E muitos são os casos, né? Verdade. Mesquita estava vendo aí seu material, muitas imagens aí, com chuva, né, no litoral. Sim, inclusive, a própria polícia relata a demora, né, do atendimento à vítima quando foi acionada. Algumas pessoas falaram que fazia muito tempo que havia sido chamado o SAMU e chovia bastante na cidade de Parnaíba no momento em que esse rapaz chegou ali a ser baleado, né? Então, a gente não sabe se esse atraso no atendimento do SAMU pode ter sido decorrente da forte chuva. Fato é que houve essa reclamação lá no local por conta da demora do atendimento que poderia ter salvado a vida desse rapaz, né? Ou não, Ou seis não. tiros em todo o corpo, né? É o que chama bastante a atenção, né? É a persistência em acabar com a vida dele, né? Eles foram muito insistentes. Na sexta-feira ele foi baleado e as mesmas características, criminosos, né, que chegaram ali à procura dele e efetuaram disparos. Já no sábado, conseguiram fazer com que ele perdesse a vida. Meu Deus, que coisa. Mesquita, querido, muitíssimo obrigada pela sua participação. A gente se vê amanhã. Até amanhã a todos. Abraçar minha amiga Letícia, que eu vi lá no status dela, no perfil do status, né? Lá assim, ao fundo, o plano de fundo era uma obra de arte e pronto, completou. Pronto, Tornou olha aí. a mais bela das obras de arte. Eita, eu acho que era um Van Gogh, não era não? Olha aí quem entende, viu? É, Não sabia até o nome desse sujeito, mas aí. a dona Letícia, ela é inteirada aí no mundo das artes. E você também, né, Eli? Já disse até quem foi o autor da arte aí. Parabéns. Eu só Beijo, conheço. Mesquita.